Saudações, minha gente. Hoje a gente vai bater um papo rapidinho aqui sobre literatura mateira. Bom, a literatura sempre fez parte da minha vida. Desde que eu era garoto, eu sempre me interessei por livros aí de literatura. Não é à toa que eu me formei em letras. E ela sempre teve uma influência muito grande na minha vida, inclusive hoje com o meu trabalho, com o que eu faço aí mesmo no YouTube. Desde cedo ela teve presente aí, marcando e influenciando o meu gosto pelo mato, e afinal de contas a literatura nada mais é que história, e gravar vídeo também é contar uma história. Então obviamente esses dois aspectos estão muito relacionados. E quando eu era bem moleque, eu cheguei a ler várias histórias do Monteiro Lobato aí, do pessoal do Sítio do Pica-Pau Amarelo, e isso aí certamente trouxe uma influência no meu gosto pelo mato, porque muitas dessas aventuras se passavam em áreas de mata, isso aí povoava a minha imaginação. Uma outra coleção que também foi muito fundamental, que foi bastante importante aí para também começar a desenvolver esse meu gosto do mato, pelo mato através da literatura, foi a coleção Vagalume. Vários desses livros da coleção Vagalume também eram aventuras que ocorriam na mata, e sobretudo um desses livros, A Ilha Perdida, teve um papel realmente fundamental em começar a criar na minha cabeça esse imaginário do mato, de ir para o mato, e realmente desde criança incutir essa vontade de estar no mato, de conhecer aí um pouco das plantas, dos segredos aí da natureza. Tudo isso aí, gente, que eu faço hoje, teve o seu início, teve a sua semente lá na literatura, ainda nos anos 70, quando eu era garoto, e por isso eu quero falar um pouquinho sobre isso aqui nesse vídeo. Eu vou mostrar aqui vários livros de literatura que tratam do assunto, mas vou tratar também de livros técnicos que vão abordar o assunto do mato de uma maneira mais técnica e até mais científica. Então fiquem de olho aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Bom, e hoje em dia existe bastante material aí disponível, já publicado, tanto online quanto em formato de livro tradicional mesmo. E se vocês tiverem paciência e tempo aí para poder procurar na internet, vocês vão encontrar muita coisa boa. Nós vamos começar falando então desse primeiro livro, que na minha opinião é o grande livro aí sobre plantas alimentícias no Brasil. O nome do livro é Plantas Alimentícias Não Convencionais do Brasil, PANC, da editora Plantarum, e os autores são Valderli Ferreira Knupp e Harry Lorenzi. Pessoal, na minha opinião, esse livro aqui é indispensável. É o melhor livro já publicado até hoje no Brasil, pelo menos que eu tenho conhecimento, sobre as plantas alimentícias não convencionais, aquilo que geralmente é considerado como mato, mas que nos oferece aí uma grande riqueza em termos de propriedades alimentícias e mesmo medicinais. Esse livro aqui é indispensável aí na biblioteca mateira de qualquer pessoa que gosta, que queira aprender mais sobre esses recursos naturais. O livro é acompanhado de uma ilustração muito boa que vai facilitar bastante a identificação desses tipos de plantas. Vocês vão poder diferenciar um tipo do outro. E além disso, ele traz também vários tipos de receitas que ensinam a preparar alimentos muito bons, nutritivos e deliciosos aí, utilizando essas plantas. Então vocês vão ter aí o conhecimento, a ficha técnica da planta e também uma forma muito boa de preparo desse tipo de recurso, desse tipo de alimento. Bom, e se tratando do Cerrado, eu tenho esses dois livros. Esse primeiro foi uma publicação da Embrapa, ok? Um trabalho feito aí com vários autores, como vocês podem ver aqui pelo nome. O livro também possui ilustrações, descrições técnicas aí sobre os tipos de plantas, mas ele não vai trabalhar só com planta alimentícia, não. Ele vai trabalhar de uma maneira geral com todos os tipos de plantas e árvores do Cerrado. Claro que algumas vão ser alimentícias, outras vão possuir propriedades medicinais, mas várias dessas plantas aí não vão ter nenhuma utilização ou aplicação direta na alimentação ou no tratamento terapêutico, não. De qualquer forma, é um livro bastante interessante também, com muita informação. Mesma coisa sobre esse outro manual aqui, que foi feito pela CEMIG, muito interessante também, um pouco mais fino. Ele vai falar do Cerrado de uma maneira geral, da região do Cerrado, e traz aí várias ilustrações e informações técnicas também sobre as plantas do Cerrado, as frutas e aquilo aí, aquilo que a gente tem disponível nesse bioma brasileiro. Esses são os dois livros, no caso aí, que eu tenho, que vão tratar aí dos recursos das plantas que a gente vai encontrar no Cerrado.
Em se tratando da Caatinga, eu tenho esse livro aqui que para mim é um achado, me foi dado de presente, e se chama Caatinga, Árvores e Arbustos e Suas Utilidades. Também vai falar bastante aí do bioma da Caatinga, que para mim, especialmente sendo de Minas Gerais, esse livro se torna muito mais precioso porque eu não tenho o bioma da Caatinga aqui no local onde eu tô. A Caatinga em Minas vai existir só lá pro norte de Minas e já é mais difícil eu ter acesso a essa região. De qualquer forma, esse livro vai falar bastante aí das plantas, das árvores, dos recursos da Caatinga e vai trazer também informação técnica de uma maneira geral aí sobre esse bioma brasileiro, sobre esse rico bioma brasileiro que é a Caatinga e que muitas vezes fica aí deixado de lado. Vale a pena lembrar que a Caatinga, de todos os biomas presentes no Brasil, é o único que é 100% brasileiro. A gente só vai encontrar ele no território nacional. Todos os outros biomas brasileiros vão fazer aí fronteira com outros países, vão ser achados também em outros países, mas a Caatinga não. Esse aqui é um bioma totalmente nosso. O livro, vocês podem ver, me foi dado de presente aqui em 2013 pelo meu bom amigo aí, o Emerson. Mais uma vez eu quero te agradecer, Emerson, por esse presentão aqui que você me deu. E é um livro aí que faz parte, então, da minha coleção. Amazônia, Paraíso e Inferno. Esse livro aqui foi um achado, me foi dado de presente aí, como vocês estão vendo aqui, pelo meu bom e velho amigo Paulo Cinti aí, da King Cutelaria. É um livro que foi escrito nos anos 70 e trata de sobrevivência na Amazônia. Ele vai trazer diversas técnicas, vai falar bastante aí sobre o bioma da Amazônia, sobre aquilo que é necessário para poder se manter vivo lá. É um livro, como eu já disse para vocês, publicado na década de 70, mas continua atual. É uma leitura também que eu recomendo para todo mundo aí que está interessado aí na flora brasileira, principalmente se tratando de sobrevivência na Amazônia. Esse livro aqui é uma leitura fundamental. O Brasil Antes dos Brasileiros, do André Prus. Esse livro vai tratar da pré-história brasileira, dos povos que existiam aqui antes dos europeus chegarem. Na verdade, ele vai falar, inclusive, dos primeiros habitantes do continente americano, que não são os índios asiáticos que a gente conhece, esses índios que vieram lá da Ásia, que esse pessoal que está aí espalhado na América do Sul e na América do Norte também. Antes deles chegarem, já haviam outros povos aqui, aborígenes, possivelmente vieram da África ou da Austrália, e esse livro vai tratar também desse assunto. O André Prus é um professor da UFMG, eu me lembro dele lá quando eu estudava na Federal, e foi o primeiro lascador de pedra que eu conheci. Esse cara tem a manha de trabalhar pedra lascada. O professor André Prus é bastante famoso aí no meio acadêmico, na área. Ele participa de debates, participa de trabalhos e expedições, escavando aí lá em Lagoa Santa, um site arqueológico primitivo. Ele está envolvido aí nisso tudo e vale a pena. Eu recomendo O Brasil Antes dos Brasileiros, do professor André Prus, da editora Zahar. Já esses dois livros vão tratar de um período um pouco mais recente da história brasileira. O Caminho do Ouro seria a entrada para dentro do território nacional, a exploração, as primeiras explorações aí para dentro do nosso continente. Vai falar bastante dos bandeirantes, de tudo aquilo que aconteceu naquela época, mas com um enfoque em Paraty. Esse livro aqui, principalmente, é muito interessante. O Caminho do Ouro, Caminho do Mar, foi escrito pelo Flávio Leão, e narra a jornada dele lá de Paraty até Minas Gerais. O cara fez o Caminho do Ouro a pé, como um andarilho, e a experiência dele é muito rica e está registrado aqui nesse livro. Todas essas duas publicações vão trazer informações muito interessantes sobre esse período histórico aí do Brasil, e eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante, caso vocês estejam interessados um pouquinho sobre o Caminho do Ouro, sobre a expansão colonial, sobre o bandeirantismo. Eles vão tratar um pouco dessa questão. Esse é um livro técnico também, o Manual e Guia dos Escoteiros, aí, O Velho Lobo do Rio. Uma questão sobre esse livro é que ele é um relançamento, se eu não me engano, da versão original que foi lançada aqui. Então até o português usado nesse livro é bastante antigo. Mas é interessante também porque vai trazer várias técnicas de bushcraft, técnicas de escotismo, também para jovens e adolescentes aí que se interessam no assunto, ou mesmo para adultos aí. Eu tenho certeza que vocês vão encontrar muita coisa interessante, muita coisa legal aqui no Guia do Escoteiro.
esse livro vai ter essa cara mais antiga, mais vintage, principalmente no que diz respeito à linguagem dele, mas é uma literatura muito rica e que vale a pena também. Bom, agora em termos de literatura infanto-juvenil, esse foi o livro que eu tinha mencionado anteriormente, da Maria José Dupré, A Ilha Perdida, da coleção Vagalume. Me lembro de ter lido esse livro aqui no final dos anos 70, começo dos anos 80, e como eu falei para vocês, foi a primeira vez que através da literatura eu quis ir para o mato, juntar um equipamento, faca, e viver um pouco das aventuras que esses dois protagonistas aí viveram no livro. Esse livro aqui marcou muito aí o final da minha infância, o começo aí a pré-adolescência, e aquilo que ele criou no imaginário, no meu imaginário naquela época, me acompanhou aí durante a boa parte da minha vida e de certa forma ainda está presente no dia de hoje. Isso, como eu já falei para vocês, é um livro de ficção, mas principalmente para criança, para adolescente, aquele pessoal que não está muito familiarizado ainda com a literatura mateira, esse livro aí é uma excelente forma de você iniciar essas pessoas aí nas artes do mato, pelo menos despertar um pouquinho do interesse deles pela questão mateira. É um livro de ficção, como eu já falei para vocês, não sei se esse livro é publicado ainda, eu creio que não. Esse aqui eu adquiri num sebo uns 2 anos atrás, eu vi o livro lá e comprei na mesma hora. Tornei a ler ele todo em poucas horas, assim, de uma vezada só, e foi muito interessante poder rever as aventuras aí dos dois protagonistas que, como eu já falei para vocês, marcaram aí a minha infância. Essa coleção realmente me deixou impressionado. Descobri esses livros aqui há uns 4 anos atrás, comprei os 5 já que existiam, já foram publicados através aí dessa edição de bolso. Custa R$20 cada um livro, cada livro desse aqui, em torno de R$20 mais ou menos. É um excelente investimento. E é um romance primitivo, pré-histórico, se passa mais ou menos há 35 mil anos atrás. É a história de uma moça, Ayla. Ela é filha de Homo sapiens, mas foi adotada por uma família de Neandertais. E a maneira como a autora, a Jean Auel, trabalha a história da Ayla é fantástica. Sinceramente, eu acho que é um dos melhores livros que eu já li na minha vida sobre o assunto, e se tratando de literatura, eu recomendo, assim, totalmente esses livros. São 6 volumes, o 6º volume não foi lançado ainda na versão de bolso, eu tô esperando sair para poder comprar, mas eu devorei esses 5 livros aqui em alguns meses. Vale muito a pena, gente. É uma sequência, esse aqui é o primeiro, Ayla, o segundo seria o Abrigo de Pedra, o terceiro, se eu não me engano, Planície de Passagem, depois o Vale dos Caçadores de Mamute e o Vale dos Cavalos. Esses livros aqui vão tratar bastante da questão primitiva, existem descrições de técnicas primitivas, técnicas de bushcraft, então para quem se amarra, para quem está ligado mais nessa questão primitiva, isso é uma literatura fundamental, vocês vão gostar muito da história da Ayla, é viciante, vamos dizer assim, você começa a ler um primeiro volume, você não vai aguentar enquanto você não terminar o 5º volume. Eu já estou morrendo de vontade já para colocar as mãos aí no 6º volume, e assim que sair, certamente eu vou adquirir. Bom, os livros que eu vou mostrar na sequência, que agora são livros em inglês, e certamente aí vai ser para o público que lê inglês ou fala inglês. 98.6, A Arte de Manter o Seu Rabo com Vida e Quando o Inferno Tá Solto, são os 2 livros do Cole Landin. Esse primeiro aqui é um livro de caráter mais de sobrevivência, ele vai tratar do preparo prévio. Livro riquíssimo, Cole Landin é uma pessoa que tem muito conhecimento, é um cara muito culto e que colocou muito desse conhecimento nele aqui no livro. Trata de diversos aspectos relacionados aí à sobrevivência, à resposta fisiológica, psicológica do corpo, e é uma leitura fundamental para aquelas pessoas que podem, que sabem ler inglês aí e que possam ter acesso a esse livro. Eu recomendo completamente o livro 98.6 do Cole Landin. Já Quando o Inferno Tá Solto é um livro de sobrevivencialismo, também é um livro de preparo prévio, né? Obviamente, tanto a sobrevivência moderna quanto o sobrevivencialismo são pautados no preparo prévio, e ele vai dar várias dicas aí do que fazer para se preparar para emergências mesmo dentro de casa, como estocar alimento, vai falar de vários tipos de alimento, várias questões ligadas a uma situação de shit hit the fan, né? Quando a coisa está
pegando, o bicho tá pegando mesmo, e você vai ter que ficar em casa ou sair de casa para procurar um local seguro. Esse aqui já é mais aquele livro mesmo, tipo Apocalipse, final, fim dos tempos, o que, que eu vou fazer? Quase que um livro de Eli, né? Para aquele cenário mesmo de treta total. Agora o 98.6 não, é um livro de sobrevivência moderno. Todos dois são leituras muito ricas que vão acrescentar bastante aí no seu conhecimento, tanto sobre sobrevivência moderna quanto sobrevivencialismo. As ilustrações, as fotografias dos livros são todas muito boas e as informações aí são muito ricas e bem detalhadas. Realmente vale a pena adquirir esses dois livros aí, se vocês puderem. 127 horas. Chegaram inclusive a fazer um filme sobre esse livro aqui, A História Verídica do Aaron Ralston. Ele caiu num buraco, a mão dele ficou presa numa pedra e ele ficou 127 horas lá dentro. Pessoal, o livro é muito melhor que o filme. Esse livro, infelizmente, eu não sei se já existe uma publicação dele em língua portuguesa, mas se vocês tiverem condições de adquirir esse livro em inglês, vale a pena demais. O enfoque que o psicológico que o livro traz é muito maior, muito mais abrangente e melhor que aquilo que o filme mostra. Vocês vão entender direitinho como uma pessoa com muita experiência, com muito conhecimento de mato, de escalada, de resgate e tudo, que era o caso do Aaron Ralston, como que ele conseguiu se meter numa situação em que quase perdeu a vida. Então vocês vão aprender bastante com os erros dele, e é um livro assim que vai servir de alerta para muita gente também no que diz respeito ao preparo prévio. Todos esses livros aí vão focar muito no preparo prévio, no caso desse aqui, narrando a história do cara aí, exatamente como aconteceu, o perrengue que ele passou, e você tem fotos aí do Aaron aí durante vários momentos da vida dele, inclusive aí após o acidente, quando ele retorna para o mato, retorna para as atividades dele, já usando uma mão mecânica. Esse cara é muito interessante. É uma leitura também muito boa para quem quer aí se aprofundar mais nas técnicas de sobrevivência e entender o valor do preparo prévio. Bom, e já esses aqui são livros de literatura também em inglês. Eu tenho outros livros dessa coleção Pinguim, mas eu separei esses três aqui porque eles trazem a questão mateira, a questão do mato, de uma forma mais interessante. Seria 20 mil léguas submarina, ok? É um livro que vai tratar aí do mar, do náutico, daquela história, mas tem um pouco aí de mato, vamos dizer assim, no livro também, aventura. O melhor de todos, na minha opinião, é o Robinson Crusoe. Esse livro é fantástico. É um livro de sobrevivência, sobrevivencialismo, tudo isso junto, mas há muito tempo atrás, se eu não me engano, no século XVIII ainda. Vale a pena demais. Tem muito de bushcraft nele também, a maneira como ele construiu o abrigo dele, a casa dele, e viveu na ilha em que ele ficou durante os anos que ele passou lá. É muito interessante. Então vale bastante a pena ler Robinson Crusoe. Esse livro eu tenho certeza que existe publicação dele em português. Ele já foi traduzido em diversas línguas e há muito tempo que já existe ele aqui em língua portuguesa. Se vocês tiverem acesso, então, não deixem de ler o Robinson Crusoe, porque é uma literatura muito boa. Caninos Brancos e o Chamado Selvagem, do Jack London. Outro livro excelente. São duas histórias, não é um livro muito grosso, mas são duas histórias. Elas vão se passar na região ali da América do Norte, ali naquela região mais fria, lá pro lado do Canadá, do Alasca. E para quem gosta desse tipo de ambiente, desse tipo de situação, é um livro que vai ter muita aventura, vai ter muita história e também vai estar recheado aí de técnicas mateiras, o pessoal aí no meio do mato. Vale muito a pena ler também Caninos Brancos e o Chamado Selvagem. Eu, se eu não me engano, esse livro, todos os três livros, se eu não me engano, já foram publicados em língua portuguesa. Então se vocês procurarem aí, é muito possível que vocês vão encontrar esses títulos aí na nossa língua. Pessoal, então é isso aí. Há muito mais coisa que já foi feito, que já foi publicado. É só vocês terem realmente um pouquinho de paciência que vocês vão encontrar aquele tipo de informação, aquele tipo de material que vai poder acrescentar muito aí para o conhecimento de vocês sobre plantas, sobre a vida mateira de uma forma geral. Pensem sobre isso, então, como uma forma de investimento que vocês estão fazendo aí no seu conhecimento e na vida de vocês. Espero mais uma vez que vocês tenham gostado desse vídeo. Aqui foi o Giuliano Torioli. A gente se vê no mato, pessoal. Um grande abraço.